Fala pessoal, muito bom dia! Diretamente aqui do Estádio Municipal Hermínio Espósito, em Embu das Artes. Se enfrentarão Referência e Mirassol. Jogo válido pela 11ª rodada do Campeonato Paulista 2022, categoria sub-11. Olha os capitães aí das duas equipes. Camisa número 3, o capitão Luan, da equipe do Mirassol. E o capitão do Referência hoje é o 7, o Rafa. Olha a equipe completa do Referência para a foto oficial do jogo. Referência hoje que vem a campo com Vitor número 1, 3 Pedro, 4 Léo, 6 Botelho, 7 Rafa, o capitão, 8 Juan, 9 Bernardo, 10 Arthur Luigi e 11 Lukaku. E ainda no elenco, o goleirão 12 Giovani, 2 Gui, 5 Bispo, 13 Scala, 14 Heitor e 15 Joãozinho, jogadores aí à disposição para o decorrer da partida. Na equipe do Mirassol, goleirão 1, Gabriel, 2, Cauã, 3, Luan, o capitão, 4, João, 5, Iago, 6, Lucas, 7, Luiz Felipe, 10, Alessandro, 11, Pedro Henrique. E os demais jogadores do elenco aí do Mirassol, 12, Felipe, goleiro reserva, 8, João Pedro, 9, Carlos, 13, Brian, 14, Cauê, 15, Thales, 16, Pietro, 17, Thiago e 18, Lucas. Olha aí agora chegando por ali o Rafa, para a foto oficial aqui da equipe do Referência. A equipe do Mirassol também ali fazendo a foto do jogo. Vai começar o jogo. O Referência do lado direito aí de uniforme laranja, né? Seu uniforme tradicional. Camisa laranja, shorts e meias pretas. A equipe do Referência com seu uniforme tradicional também todo em amarelo. Alguns detalhes em verde. Categoria sub-11, a 11ª rodada, teremos aí dois tempos de 25 minutos com aquela parada técnica, próximo ali dos 12 minutos de cada tempo. Eu sou o Dodô e vou trazer esse jogaço para vocês em nome da Arfix Produções. Para quem está nos acompanhando através do YouTube, não esqueça de deixar o seu like. Teremos agora aquele tradicional 1 minuto de silêncio, né, em respeito à memória das vítimas do Covid-19. Agora sim, autoriza o árbitro. Bola rolando para Referência e Mirassol, Campeonato Paulista. É a 11ª rodada. Categoria sub-11, saiu com a bola a equipe do Referência. Esse aí é o Arthur Luigi. Faz o toque lá do lado direito. Vem o Referência pro ataque, vai tentando a descida pela direita, o Pedro. Lateral, poste bola pro Referência. Olha o Pedro, faz o lançamento na frente buscando o Juan. Briga por ali também o Arthur. Juan de novo. Olha a bola pela direita agora com o Bernardo. Vai fazendo a proteção ali o capitão. Camisa número 3, Luan. Pela esquerda vai cobrar o lateral agora o Lucas. Lateral cobrado. Novo lateral para o Mirassol. Fez o corte o Arthur. Devolve o Luan. Arthur brigou pela bola. Aí acabou tomando uma bolada ali meio desagradável. Lateral para a equipe do Mirassol, já cobrado. Olha o Lukaku, fez a proteção. Bernardo brigando por ali. Afasta essa bola. O Lucas. Já devolveu Referência lá para frente. Olha o passe ali por dentro do Cauã. De carrinho faz o corte o Bernardo. Lateral para o Mirassol. Já cobrado. Faz o corte agora o Rafa. Novo lateral.
cobrado no ataque, buscando ali o Pedro Henrique. Fez o corte o Juan, poste bola para a equipe do Mirassol. Lateral cobrado, faz o corte ali o Bernardo, recuperação do Luiz Felipe. Dominou essa bola, tentou soltar aqui na esquerda de defesa do Referência, onde fez o corte o Botelho. Olha o Botelho dando mais um bote, o Juan corta. O Arthur conseguiu o domínio, fez o giro, fez o corte de carrinho por ali, Luiz Felipe. Lateral para o Referência, vem o Botelho. Lateral cobrado, buscava ali o Rafa. Vai chegar o Pedro ali para dividir essa bola. Voltando o Bernardo e recuperando a posse para o Referência. É lateral para o Mirassol. Posse de bola com o Lucas. Já cobrado no ataque. Lateral agora para a equipe do Referência. Vai para a cobrança por ali. Aliás, já fez a cobrança o Pedrão. Olha aí o Luiz Felipe descendo no ataque. Boa bola enfiada aqui pela direita. Vamos ver se evita a saída. Conseguiu evitar. Olha o cruzamento do Cauã. Direto para fora. Tiro de meta para reposição de bola do goleirão Vitor. Já saiu jogando o Léo. Bola na direita com o Pedro. Lateral mais uma vez cobrado, subiu de cabeça o Arthur. Juan por ali. Olha o Pedro. Foi na marcação ali do Pedro Henrique. E agora está marcado impedimento. O Pedro Henrique estava voltando de posição irregular. Bola ao chão aí para o Referência. Na bola o Léo. A equipe do Referência, vamos colocar aqui taticamente. Começa com o goleirão Vitor lá atrás. O Léo, o zagueirão mais centralizado. Na direita o Pedro, na esquerda o Botelho. Aí fazendo uma espécie de volante ali no meio, o Juan, camisa número 8. Vamos ver essa jogada do Arthur aqui, ó. O Arthur é o meia de criatividade que solta essa bola ali no meio tentando buscar o Lukaku. Então no meio, Arthur, número 10. E Rafa, número 7. E na frente, Lukaku e Bernardo. Lukaku 11 e Bernardo esse aí com a bola, número 9. Está disposto assim taticamente a equipe do Referência e vai trabalhando bola aí com o Botelho. Mais atrás o Léo. Soltou essa bola na direita para o Pedro. Pedro faz o domínio, aparece por ali o Arthur. Pediu, recebeu. Toca atrás essa bola com o Léo, que vai virando aqui na esquerda para o Botelho. Botelho fez a finta e o passe mais à frente, ele buscava o Rafa. O Rafa começa o jogo bem aberto aqui pela esquerda. O Lukaku mais centralizado, o Bernardo pela direita. O Rafa faz esse meio às vezes ali com... Fecha o meio às vezes com o Arthur, às vezes abre na esquerda. Então povoa mais o meio ali o Arthur e o Juan. E vem descendo de novo o Mirassol. Olha a chance ali do Cauã, cruzamento. Olha o domínio do Luiz, olha a chance. Fez a cobertura o Pedro, ainda o Mirassol, a batida, tentou de letra. Tava impedido, seria um golaço. Não tava valendo ali, impedimento marcado. Seria um golaço, mas marcado o impedimento. Já saiu jogando de novo a equipe do Referência, já retomou a bola o Iago. Olha aí a chance de novo. Vai Luiz Felipe, bateu, a bola explode na defesa. Vamos ver quem é que pega essa sobra. Vem o Mirassol de novo, a batida pra fora. Primeiro chute a gol mais importante do jogo. Vai acontecendo aqui já com 6 minutos. A batida do Mirassol pra fora. Teve uma chance perigosa, é certo, mas estava em posição de impedimento. Lateral pra ser cobrado ali pelo Pedro. Faz a cobrança, deu a casquinha na bola o Arthur. Voltou no Pedro, ele manda essa bola aqui pelo meio. Vai ficar para a defesa do goleirão Vitor. Vitor quebrou essa bola, desviou de cabeça o Luiz Felipe.
Cauã faz o lançamento, faz o corte, o Botelho lançou pro Lukaku, afasta mais uma vez a defesa ali com o João. Chega aqui no fundo o Rafa, pela esquerda, boa finta, levou pra linha de fundo, faz o corte o Cauã. A bola ainda bateu no Rafa, é tiro de meta para a equipe do Mirassol. Saiu jogando o Mirassol ali na defesa. Agora pegou um empurrão do Luiz Felipe. Em cima do Arthur, falta para a equipe do Referência. Segue 0-0 o jogo. Passamos dos 7 minutos desse primeiro tempo. O jogo começa bem brigado, bem truncado por ali. Tem uma falta para cobrança da equipe do Referência. Vai o Léo para a bola. Olha aí o Léo posicionado. Vai lançar essa bola lá na área. Autorizado. Pé direito na bola. Ele bateu direto pra fora. Bateu direto nessa bola o Léo. Do meio de campo. A bola passa à direita do gol do goleirão Gabriel. Tiro de meta. Olha a batida no meio. Fez o corte o Juan. Ela volta com o João. O João faz o lançamento. Olha aí o Luiz Felipe na corrida. Marcado de perto pelo Léo. Dobrou a marcação, Botelho. Levou pro fundo o Luiz Felipe. Olha o cruzamento. Afasta o Bernardo. Ajudando mais uma vez aqui na defesa. Cortou essa bola dentro da área. Mais uma bola pra área. Saiu pra ficar com ela o Vitor. E já liga o contra-ataque. Lançamento buscando a corrida do Lukaku. A bola vai até o goleiro Gabriel, que faz a defesa. E também já coloca a bola em jogo. Luiz Felipe soltou na direita com o Cauã. Cauã se livra da marcação. Passa em profundidade. Olha o Luiz Felipe. Afasta por ali o Pedro. Corte providencial na defesa ali do Pedro, camisa número 3. Sairia na cara do gol o Luiz Felipe. E vem para a cobrança do escanteio o Mirassol. Olha a bola cobrada, veio cheia de veneno. Sobe para fazer o corte na primeira o Léo junto com o Vitor. E depois de novo o Léo. Lateral lá do lado esquerdo vai o Lucas. Já cobrado. Sai jogando o Referência pela esquerda. Pedro Henrique faz o corte, o Juan é lateral. Lateral cobrado, corta o Léo, de cabeça, tirou ali, depois completa o Juan. A bola sobra mais uma vez com o João, fez a finta. Arthur dividiu por ali, vai invadindo aqui o Alessandro. O Rafa tentou evitar a saída dessa bola, é lateral para a equipe do Mirassol. Lateral já cobrado, de novo Luiz Felipe, deu tapa ali por dentro. Tabela do Mirassol por ali. Mais uma vez o corte do Referência, novo tiro de meta. É, agora nessa imagem a gente percebe que está bem aberto pela esquerda mesmo. O Rafa, eu acho que está fazendo, agora ele vai fechar ali por dentro. Às vezes faz um... Vamos dar uma olhada nesse ataque aqui do Mirassol pela direita. Vai descendo o Cauã, evitou a saída na primeira, mas não na segunda. Às vezes parece que faz um 3-2-3, né, a equipe do Referência. Esse desenho atrás sempre três jogadores aí com o Léo, Botelho e o Pedro. Mas muda muito ali no meio, né. Agora tá vendo, ó, três atacantes é a impressão que dá só com... O Juan e o Arthur ali pelo meio.
Arthur Luigi 10 e Juan 8. E aí os três da frente sempre ajudando o meio e se desdobrando, né? A gente já viu várias vezes a volta desse aí, ó. O Bernardo ajudando lá atrás, o Rafa fechando por dentro. O jogador que fica sempre mais avançado é o Lukaku. Uma posição flexível aí, um posicionamento flexível da equipe do Referência. E agora, aos 12 minutos, tem um lateral para cobrança do lado direito, Referência, mas o árbitro fez o sinal ali, teremos a parada técnica. Segue 0-0 o jogo. A equipe do Mirassol já vai voltando por ali, pós-resenha, né? Aquela pausa para hidratação, os treinadores já aproveitam ali para conversar com o grupo. Comissão técnica do Referência aí, Vinícius Figueiredo, auxiliar, Vinícius é o técnico, auxiliar é o Hamilson Arthur. Médico Rodrigo, massagista Marco Aurélio, preparador físico Leonardo Moreno. Conversaram aí com a equipe do Referência, ajustando por ali. O Mirassol, técnico Rodrigo Leite, o médico Marcos Tadashi e o preparador físico Carlos Augusto. Lateral já cobrado, novo lateral para a equipe do Referência. Vai sair jogando lá do lado direito. Olha aí, a bola quase, a bola dentro da área, jogou o Léo. Aí agora tentou alçar ali de esquerda. Pegou uma falta de ataque para ser cobrado pelo capitão Luan. Já sai jogando essa bola na esquerda com o Lucas. Vai conduzindo, soltou mais à frente com o Pedro Henrique. O juizão pega uma falta anterior ali, marcada em cima do Lucas. Lucas é o lateral ali pela esquerda da equipe do Mirassol. Mirassol joga com uma formação um pouco mais diferenciada, né? Joga com uma base ali de 4 atrás, com o Lucas na lateral esquerda, o Cauã na direita e a dupla de zaga com o Luan e João Pedro. Então joga com 4-2-2, né? No meio ali o Alessandro e o Iago, camisa número 5, e na frente o Luiz Felipe e o Pedro Henrique.
Olha aí o cruzamento na área, a bola veio direta, que veneno, hein? E que defesa faz o Vitor. Olha a bola batida direta pro gol. Foi o Alessandro que bateu essa bola. Olha onde foi buscar o Vitor. Que defesa sensacional. Escanteio, vai de novo pra bola o Mirassol. Olha a cobrança de perna esquerda. Bola na área, afasta na defesa o Arthur. Subiu bem o Arthur pra fazer o corte. Agora tiro de meta pra equipe do Referência. Já saiu jogando essa bola o Léo, aliás, o Arthur. Arthur dentro da área ajudando ali na saída de bola. Arthur Luiz, agora sim o Léo. Avançou, soltou essa bola na direita. A tentativa do Bernardo, ele foi subir de cabeça por ali, tava na marcação o Lucas. Olha aí a cobrança. Subiu e fez o corte de cabeça nessa bola o Botelho. Botelho ainda na marcação. Boa jogada do Pedro Henrique. Afasta o Referência, novo lateral. Por enquanto nada de gols, 18 jogados. Vem o Mirassol pro ataque com o Lucas. Fez a cobrança buscando o Pedro Henrique. Bola na área. Afasta o Botelho, escanteio. Tem substituição na equipe do Referência? Agora não, vai daqui a pouquinho. Vai entrar o Joãozinho na equipe do Referência depois do escanteio. Olha aí a bola na área, veio cheia de perigo. A cabeçada do Luan, deu falta de ataque, falta do Luan. Usou o braço ali, acabou empurrando o jogador do Referência. Agora sim, ó, vai sair o Bernardo, vai entrando o Joãozinho. Sai o Bernardo com a 9, entra o Joãozinho com a 15, vai jogar lá na frente pra dar um gás novo aí. E vem Mirassol de novo, descendo com o Cauã. Faz a finta. Marcado de perto pelo Botelho, o Botelho consegue ganhar essa bola. E o juizão deu, mandou seguir. Agora faz o corte por ali, o Juan, escanteio. Eu fiquei com uma sensação de falta em cima do Botelho, ele tomou essa bola. Vamos ver se a gente consegue recuperar o lance, ó. O Botelho marcou. Vamos ver. Ó, ele tomou a bola, foi puxado. Falta claríssima ali, não observada ou não interpretada como tal ali pelo árbitro. Olha o escanteio cobrado curtinho. O Alessandro joga essa bola na área, sobe pra tirar o Léo. Tem sobra. De novo o Alessandro. Faz o domínio, fez o passe. Essa bola saiu. É tiro de meta mais uma vez para a equipe do Referência. Olha aí. A descida pela direita. Vai trabalhando bola a equipe do Referência, faz o corte mais uma vez a defesa. Vem descendo aqui na direita, olha a jogada, vai invadindo a área, falta fora da área. Na jogada pela direita do Luiz Felipe, tá parado o jogo. Vem para a cobrança de falta aqui pelo lado esquerdo, a equipe do Mirassol. De novo para bater na bola, o Alessandro, craque da camisa número 10. Quatro jogadores na barreira, coloca ali o Vitor. Olha aí o Alessandro, bateu direto,
A bola bate no travessão e vai para fora. Confira comigo no replay, olha a bola aí do Alessão. Vou colocar super câmera lenta aqui para vocês, olha aí, ó. Essa bola belisca o travessão e vai para fora. Tiro de meta já cobrado ali pelo referência que vai saindo pro ataque. Juan passa em profundidade na direita pro Joãozinho. Olha aí, o Joãozinho faz o domínio. Encarou a marcação ali do Luan. O Luan consegue dar o bote e fazer o corte. E já faz o lançamento na esquerda procurando ali o Pedro Henrique. O Pedro do referência deu o carrinho. O Pedro Henrique evita a saída, trouxe por dentro. Afasta de novo o Pedro. Chegou dobrando a marcação, né? Quem tinha dado o carrinho foi o Léo. Depois chegou cortando o Pedro. Mais substituição vem por aí? Substituição dupla, né? Vai entrar o camisa número 9, o Carlos, na equipe do referência. E por aqui saindo o Rafa, o capitão, para entrar o Scala. Então entrou o Carlos, número 9. O jogador saiu dando a volta ali atrás do gol. A gente ainda não viu quem é. Mas entrou o Carlos, número 9, e na equipe do referência saiu o Rafa, o capitão, para a entrada do Scala. Mais uma bola na área, faz o corte de novo o Botelho, escanteio. Referência vai enfrentando o Mirassol, categoria sub-11, 11ª rodada do Campeonato Paulista, aqui em Embu das Artes, por enquanto 0-0. E vai de novo o Alessandro. Coloca essa bola na área, vamos ver quem é que sobe. Ela vem no segundo pau, olha a subida de cabeça. Vai direto pra fora. Quem cabeceou essa bola foi o Luiz Felipe, camisa número 7. A bola foi por cima do gol. Tiro de meta já cobrado. Descida pela direita do Pedro. Arthur recolheu essa bola, olha a batida pro gol, pra fora. Arthur arriscou ali de longe e bateu pro gol. A bola vai para fora, tiro de meta para a equipe do Mirassol. 24 jogados do primeiro tempo, teremos pelo menos até os 28. O juizão sempre acrescenta ali os 3 minutos da parada técnica ao final de cada tempo. E olha o Luiz Felipe, tentou o chapéu. Tiro de meta. Posse de bola, fez a cobertura o Botelho, posse de bola para o referência. Léo quebrou essa bola pro ataque, Lukaku fez o desvio, olha a chegada por ali do Scala. Luiz Felipe faz a jogada, tentou o bote ali o Juan. Luan faz o passe na direita pro Cauã. Scala apertando por ali, olha aí a placa, 3 minutos de acréscimo, vamos até os 28, chegamos aos 25, olha o Arthur, roubou essa bola, passe por dentro pro Lukaku, deu uma dividida por ali, a bola sobra com o jogador do Mirassol. Brigando por ali o Pedro. Levou para a direita, boa jogada. Olha a batida para o gol, na trave! Boa chance agora do referência que pega a sobra com Scala. Trouxe por dentro. Olha o Joãozinho, fez a finta, tentou o passe, faz o corte. Ótima jogada da equipe do referência. A bola explodiu no travessão. Assim que a bola sair, vamos colocar de novo na tela. Tá parado o jogo, falta. Olha aí na tela pra você que jogada fez o Pedro ali pela direita. Explode no travessão a bola. Olha aí o Mirassol já cobrou essa bola. Olha o Arthur, fez o domínio. Dá um tapa atrás com o Botelho. Botelho fez o lançamento na esquerda buscando o Scala. Olha o Scala brigando por ali, ganhou o lateral para o referência. Vai para a bola o Botelho. Vai jogar dentro da área. Olha aí o lateral cobrado, tentou a casquinha ali de cabeça o Arthur. Scala brigando de cabeça de novo. Pedro. A bola sobra com o Luiz Felipe.
Lukaku, falta no lance anterior, falta do Scala em cima do Luiz Felipe. Falta para o Mirassol no campo de defesa. Já saiu jogando aqui na direita com o Carlos. Faz o corte, o Scala lateral. Vem o Carlos para a cobrança. Lukaku protegeu essa bola. Juan. De novo o Lukaku fazendo a proteção. Ganhou a jogada. Lateral para o referência. Momentos finais desse primeiro tempo. Vem o Botelho para a cobrança. Jogou essa bola no fundo com o Arthur. Botelho ganha de novo. De novo tentou o passe para o Arthur. Agora tá pegou a falta ali. Está marcada a falta para a equipe do Mirassol. Vai acabar o primeiro tempo. Vacilou ali a defesa, o João. Pegou ali essa bola. Ganhou um presente, mas acabou se livrando da bola. Não construiu a jogada, o referência. O zagueirão escorregou ali o jogador. O Luan, o capitão do Mirassol. A bola se apresentou para o Joãozinho. Aí estava impedido nesse lance o Scala. No momento em que apita o árbitro, final de primeiro tempo, segue 0-0 o jogo. Faremos por aqui um breve intervalo, voltamos daqui a pouquinho, não saia daí. Arfix Produções, o craque, nasce aqui. Colégio Nobilis, com seus 27 anos, atua nas áreas de educação infantil, ensino fundamental e ensino médio. Possui um ambiente familiar e sala com número de alunos reduzidos. Utiliza o sistema tradicional de ensino. A melhor relação custo-benefício. Faça uma visita. Colégio Nobilis, a nobre arte de ensinar. Texan, há mais de 30 anos no mercado. A Texan é uma assistência técnica de referência na região do Grande ABC. Atende todas as marcas de televisores, som, videogames, notebooks, entre outros aparelhos. Além disso, a Texan também é autorizada Sony, Mundial e TRC. Conte com esse time de especialistas. Entre no site www.texanabc.com.br. Gostoso Delay Burger, o melhor hambúrguer artesanal. Smash Burger, hambúrguer defumado, hambúrguer artesanal. Delay Burger, o melhor hambúrguer defumado de Santo André. Peça pelo delivery 11 9 13 75 13 60 ou pelo aplicativo.
Fala pessoal, estamos de volta, hein? Vai começar o segundo tempo de jogo. Temos alterações aqui, vai entrar o Gui, camisa número 2, é isso? Ó, o Gui aqui do lado esquerdo da sua tela, entrando com a camisa número 2. Mais uma alteração na equipe do Referência. Também alteração no goleiro, entrando então o Giovani no lugar do Vitor, pela equipe do Referência também. Olha aí do lado esquerdo saindo o Vitor, camisa número 1. Vai começar o segundo tempo, autoriza o árbitro, bola rolando no segundo tempo de partida. Lateral para a equipe do Referência. Aliás, falta, né? Pegou o árbitro ali, vai colocar essa bola no chão, Léo. Vai sair jogando lá pela direita, lá pela esquerda. Olha a batida para o ataque. Faz o corte por ali a defesa. A bola sobra com o Arthur. Olha o Arthur, ganhou, soltou essa bola no meio com o Lukaku, no pivô, escorou, o João bateu, bateu mal a bola, acho que bateu no próprio Lukaku ali, e aí afasta a defesa do Mirassol. Vem o Gui para a cobrança do lateral. Saiu jogando, buscando o Arthur, faz o passe mais à frente, e o Lucas, tentativa de saída pela esquerda. Mais um lateral para a equipe do Referência na defesa com o Gui. Já cobrado. Arthur devolveu de primeira. O Gui faz o passe no meio. Olha a chance, recupera o Alessandro. O camisa 10 balançou, fez a finta. Olha a batida para o gol. Faz a primeira defesa dele no jogo. Ali o Giovani. E vai fazer a reposição de bola. Olha a quebrada aí do Giovani. Joãozinho. Bola passa por ele, Lucas faz o corte de cabeça. Arthur devolve pro ataque de novo, Lucas corta. Juan, Joãozinho fez o domínio. Arthur vai tentando passar por ali. Juan chega, faz o corte. Joãozinho traz pela direita. Faz o cruzamento, afasta por ali o Luan. Esse é o Carlos. O Gui tentou fazer a cobertura, o Carlos ganhou a bola, soltou por dentro. Chega rasgando o Botelho. Lateral para a equipe do Mirassol. Faz o corte o Léo, evitando que saísse pela linha de fundo. Lateral. Então, escanteio deu o árbitro. Segundo ele, não conseguiu evitar a saída, então, o Léo. Escanteio para a cobrança do Mirassol. Vamos ver, vem bola na área do Referência. Olha aí o cruzamento, quem é que sobe? Fez o corte, o Lukaku ajudando a defesa. Tiro de meta apenas, posse de bola pro Referência, vai colocar a bola em jogo, o goleirão Giovani. Já sai jogando curtinho pela esquerda, vai trabalhando essa bola. O Arthur tocou com o Léo, esse é o Gui. Devolução pro Léo. Olha o lançamento. Subiu de cabeça por ali o Iago. Novo lateral, vem pra bola o Lucas. Já jogou essa bola buscando o Alessandro. Olha o Alessandro, faz o lançamento. A bola veio por baixo, já fez o corte o Juan. Recuperação do Luan. Mandando essa bola pela direita, olha o Luiz Felipe. Faz o passe em profundidade, a posição é legal, cruzamento. Tem desvio, é escanteio, mais um escanteio para a equipe do Mirassol. Dessa vez lá do lado direito, vai o camisa número 10, o Alessandro. O jogador das bolas paradas do Mirassol. Olha aí o Alessandro. Perna esquerda na bola, olha a bola viajada, afasta por ali o Arthur.
Subiu o Arthur, subiu o Gui também por ali. É novo escanteio pro Mirassol. Na bola o Carlos, camisa número 9. Para colocar essa bola de direita. Vem perigo de novo. Olha o Carlos, bateu essa bola curtinha. Fez o corte por ali o Léo. Olha aí a cabeçada de longe para fora. O Giovani vai colocar essa bola lá no limite da área para cobrar o tiro de meta. Vai para a batida o Léo. Saiu todo de trás a equipe do referência. Olha o Léo lançando essa bola no ataque. A bola passou pela esquerda. Vai brigando por ali. Olha a chance do Scala. Novo lateral para o referência. Vai o Botelho para a bola. Lateral cobrado. Arthur chegou no fundo, faz o cruzamento, tem desvio, é escanteio. Fez o corte, o Iago, é escanteio para cobrança do referência. Vem Arthur Luiz para a bola. Tem mais alteração aqui na equipe do Mirassol. Vai entrando camisa número 2, de volta, né? O Cauã, que começou jogando, voltou ali. Tinha entrado o Carlos no lugar dele. Eu acho que é o próprio Carlos que saiu de volta. Olha o Arthur, fez o cruzamento, a bola chega no Lukaku. Vamos dar uma olhada no replay, eu acho que o Lukaku cabeceou essa bola, mas foi direto para fora. Realmente o zagueiro grandalhão, ali o Luan, não alcança a bola, foi o Lukaku que desviou, não pegou em cheio, essa bola foi para fora. Lukaku fez o domínio, bom giro, vai trazendo referência, afasta mais uma vez a defesa. Faz o domínio Luiz Felipe. Falta do Scala. Falta para a equipe do Mirassol para cobrança lá do setor defensivo do lado direito. Olha o lançamento para a área, vamos ver quem é que sobe, faz a defesa, o goleirão Giovani já repõe a bola em jogo do lado esquerdo, vai descendo referência, passe do Arthur, Scala, trouxe por dentro, tentativa era com o Lukaku, fez o corte o Lucas, subiu o Juan, Lukaku briga de novo, Lucas afasta mais uma, aí o juizão ergue o braço esquerdo e deixa estendido para sinalizar dois lances, pegando ali um pé alto, né, uma jogada perigosa do Lukaku. E vai para a cobrança o João. Olha, o João mandou essa bola direto para fora. João, zagueirão, camisa número 4. Mandou essa bola para fora. Veio o Léo. Tiro de meta para o referência. Pé direito na bola, mandou pro ataque. Scala. Dominou essa bola. Faz o corte por ali mais uma vez o Cauã. Novo lateral para o referência. 8 minutos jogados do segundo tempo. Segue 0-0 o jogo. Botelho fez a cobrança. Olha a ultrapassagem do Juan. Tiro de meta. A torcida dos Águias aqui reclamando que era escanteio. A torcida do referência não concorda com a decisão do árbitro. Saiu jogando o Lucas, tocou no Iago, recebeu de volta. Agora o Lucas faz o passe, faz o corte por ali o Léo. Já deu um tapa no meio, buscava o Lukaku. Arthur recuperou essa bola, boa bola na esquerda pro Scala. A bola tocou na mão do Scala. O Arthur colocou uma boa bola. Olha aí, ó. Recebeu, fez o passe, o Scala na passada ali. A bola acabou subindo e batendo no braço. Já cobrou o Mirassol. Olha o Gui cortando mais uma. Segue 0-0 o jogo. Por enquanto, nada de gols.
Olha o passe do lado esquerdo. Vai cortar o Gui mais uma. Olha aí, lançamento para a área mais uma vez. Faz a defesa o Giovani. Escala, recebe essa bola na esquerda, coloca na frente, saiu a bola lateral para a cobrança ali do Cauã. Já joga essa bola no ataque buscando o Luiz Felipe. Fez o corte na defesa o Léo. Poste de bola para o Mirassol, deu o árbitro. De novo na bola, vem o Luan. Aliás, o Cauã. Lateral cobrado. Fez o corte o Botelho. Subiu o Luiz Felipe. Agora pegou uma falta dele em cima do Léo. Falta para a equipe do Referência. O Léo ficou sentindo ali, hein? Olha aí, o Botelho faz o lançamento. Essa bola pingou, fez o corte por ali. O João. Aí o Joãozinho do Referência pegou, olha a batida pro gol. Faz a defesa o goleirão Gabriel. E já quebra essa bola pro ataque. Alessandro. Poste de bola do Referência. O último toque foi do Alessandro. Vai o Gui pra bola. Lateral já cobrado no ataque. De novo o Gui fez a cobrança, faz o corte por ali, Lucas. Posse de bola mais uma vez com o goleirão Gabriel. Vai sair jogando o Iago, já saiu jogando ali pela direita de novo com o Cauã. Bola na direita. Luiz Felipe fez o cruzamento, cortou essa bola o Botelho, coloca para lateral. A posse é da equipe do Mirassol na direita, na ofensiva. Lateral já cobrado. Num bate-rebate danado ali, agora coloca essa bola na área. Sobe e tira o Gui. Olha o Luan. Boa finta do zagueirão. Soltou essa bola aqui na esquerda pro Lucas. Lucas faz o cruzamento, a bola vai direto para as mãos do goleirão Giovani. Fez o domínio escala ali pela esquerda. Trabalhou com o Juan. Chega o Joãozinho no carrinho. Limpou bem a jogada o Iago. Esse é o Lucas. Alçou a bola no ataque. Corta de cabeça mais uma vez o Gui. Vai descendo pela esquerda. Olha o Alessandro. Cruzamento na área. Giovani. Tem sobra. Vem arrastando essa bola por dentro. Fez o passe de novo na esquerda. Olha aí o Alessandro, cabeça erguida, faz mais um cruzamento de novo, Giovani de soco. Olha a sobra, faz o corte por ali. Olha a chance, vai fazer! Gol do Mirassol! Abre o placar o João. Confira comigo no replay. Afastou a defesa do Referência, o João limpou a jogada pegando a sobra, levou para a direita, bateu cruzado, faz um golaço para o Mirassol, 1-0. De novo na tela para você, a roubada de bola, que bote, ele leva para a direita, olha na super câmera lenta, bateu firme, a bola pinga ainda antes de entrar, bate por dentro da trave ali no cantinho, golaço do João, 1-0, no momento em que o árbitro apita ali para fazermos a parada técnica. Então, João, camisa número 4, abrindo o placar do jogo. Ele começou na defesa, na defesa, na defesa. Agora foi avançando ali e pegou a sobra nessa bola para fazer o primeiro do Mirassol, que vai vencendo 1-0.
As equipes já estão de volta. Acabou de abrir o placar aí a equipe do Mirassol com o zagueirão João. Vai vencendo por 1-0. Entrou aí o camisa número 8, João Pedro, na equipe do Mirassol. Tá em campo ali o João Pedro. Olha aí o Arthur. Entrou no passe ali na esquerda com Scala. Ganhou o lateral. Vem o Botelho para a cobrança do lateral. Agora 16 minutos jogados do primeiro tempo. Vai vencendo o Mirassol 1-0. Vamos ver como reage a equipe do Referência. Olha o Arthur. Fez o domínio. Trouxe por dentro. Protegeu. Faz o corte o Luiz Felipe. Vem descendo. Olha o Alessandro. Tentou o passe. Mais um corte do Léo. Na primeira e na segunda ele dá um carrinho. Boa jogada do Alessandro ali por dentro. Falta nele. Olha aí, vai substituição no Mirassol, entrando o Lucas 18. Olha o autor do gol, João, mandando essa bola direta para fora. Tiro de meta, vai o Giovani. Bola lançada para o ataque. Olha aí o Heitor, camisa número 14, que entrou também na equipe do Referência. Heitor 14 em campo aqui pela direita. Do jeito que está posicionado aqui, parece que entrou no lugar do Joãozinho. Não vi aqui o craque da camisa número 15, mais o Joãozinho. Então acho que entrou o Heitor no lugar do Joãozinho. Olha o Gui. Fez o break, trouxe por dentro. Passe buscando ali o Juan. Aí o Juan soltou a bola com o Arthur. Vem descendo o Arthur Luigi. Vai conduzindo, tem espaço. Fez mais um bom drible, olha a chance. Vai fazer um golaço. Faz o corte de carrinho. A torcida pede o pênalti. O juizão manda seguir. Eu quero rever o lance. Teve a chance o Arthur Luigi. Bons dribles fez por ali. Vamos colocar agora super câmera lenta. Ai, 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 hein? Não sei não. O jogador ficou no chão, vai sendo atendido. Vamos colocar de novo. Vou deixar na velocidade normal. Vou deixar pra galera aí do YouTube mandar nos comentários aí o que vocês acharam do lance. Marcaria o pênalti, não marcaria? O juiz estava próximo ali, hein? Já teve a falta, essa é certeza, teve falta fora da área, foi seguro pela camisa após o drible, ó. Agora, ó, foi seguro pela camisa, não sei se o suficiente pra deslocar, né, mas esse carrinho por trás, cara. O juizão mandou seguir, o Arthur tá lá no chão machucado, jogadaça fez o craque. Esperamos que não tenha sido nada demais ali com... O craque da camisa número 10 do Referência, que vai saindo mancando, ó. Vai voltando o Rafa no lugar do Arthur, que sai machucado. Esperamos que volte aí o camisa 10. O Rafa vai voltando ali com a camisa número 7 no lugar do Arthur. Aliás, esperemos que ele esteja bem, né? A posse de bola é com o goleiro. Quebrou ali o Giovani. Bernardo. O ataque agora é feito por Bernardo, Heitor e Scala. A meia com o Juan e Rafa. E na defesa, Botelho, Léo e Gui. Tá jogando assim agora a equipe do Referência. Olha aí a cobrança do escanteio. Bola na área. Afasta mais uma vez o Luan. E vem descendo em contra-ataque. Gabriel.
Aliás, Alessandro tentou a bola. Olha o Lucas, fez o corte. De novo o Luan. Faz a defesa o goleirão. Giovani. Vamos chegando aos 21 minutos deste segundo tempo. Tentou o domínio o Bernardo. A bola bateu, voltou. Olha aí o Luiz Felipe, invadiu a área. Vai fazer, Giovani! Defesaça do goleiro. A bola ainda viva por ali. Alessandro trouxe por dentro. Vai entrar ali o camisa número 17, o Thiago. Com o cabelão azul ali, hein? Vai entrar no lugar. Vai entrar na equipe do Mirassol. E vai voltar também o Pedro, camisa número 3, na equipe do Referência. Ó, entrou no lugar do Luiz Felipe o Thiago. E foi o Pedro pra campo, acho que no lugar do Rafa, hein? Daqui a pouco eu confirmo pra vocês. Sai jogando o Mirassol na defesa, vai trabalhando essa bola. Saiu a bola, é lateral para a equipe do Referência lá do lado esquerdo. Olha aí o Pedro. Sai jogando com o Botelho. O Botelho está um pouquinho mais avançado. Acho que o Pedro entrou do lado esquerdo. Saiu realmente o Rafa. Não, o Rafa está ali no meio. Ó. O capitão está ali, camisa número 7. Saiu o Scala. Tá, saiu o Scala e o Botelho foi um pouquinho mais para frente do lado esquerdo para o Gui. O Gui fazendo a do Botelho lá pela esquerda na defesa. E aí o Botelho mais avançado no lugar do Scala, que jogava na ponta esquerda lá com a 13. Olha o Léo. Saiu, vem conduzindo. Vai pra cima o Referência pra buscar o empate. Faz o domínio o Gui aqui pela direita. Vai conduzindo o Referência pro ataque. Passe por dentro. Olha o Rafa por aí, ó. Juan também. Juan pega essa bola, vai levando pra esquerda. Teve corte de novo o Gui. Aliás, o Pedro pro Botelho. Lateral para ser cobrado lá do lado esquerdo. Botelho fez a cobrança. Olha a devolução do Juan. Bola na área pro Heitor. Afasta o Lucas. Dominou no peito essa bola. O Léo tentou mandar de volta. A bola bateu, voltou. Pegou um toque de mão. A posse é do Referência. Falta para ser cobrada aí no meio de campo. Vai o Léo pra bola. A equipe do Referência se anima, vai pro ataque. Passamos dos 23. Olha o Léo. Mandou essa bola direto. Olha aí a sobra. Fez a defesa em dois tempos. O goleiro Gabriel fica com ela. Mais uma vez o corte por ali feito. Vai descendo o Referência pela esquerda. Olha o Heitor, vai correr atrás dela. Fez o corte o Lucas. Recuperação do Rafa. Fez a finta. Saiu a bola. Tô devendo um lance aqui pra vocês. Vamos ver se a gente... Ó, vamos ver as alterações. Vai voltando o Arthur, camisa número 10. Aparentemente tudo bem com o craque. Ele vai voltar no lugar do Juan. Então voltando o Arthur 10 no lugar do Juan. Colocar rapidamente um lance que eu separei aqui pra vocês. Deixa eu ver se é esse. Vamos ver essa chance ali do Referência. Bernardo. Olha o Léo. Fez o corte. Afasta o Gui. A bola bateu, voltou. Vai correndo o Alessandro lá pela direita. Boa recuperação do Rodrigo. Arthur dividiu essa bola. De novo o Gui, faz o domínio aqui na defesa. Saiu a bola, ó. Vou colocar rapidinho na tela antes que a gente perca aqui o lance. Ó. Luiz Felipe invadindo a área e batendo. E a ótima intervenção do Giovani. A gente acabou não mostrando o replay, o jogo tá 1000 por hora, mas defesaça do Giovani, tá registrado aí o replay do lance do goleirão.
25 jogados, vamos no mínimo até 28. E vem o Alessandro, olha a bola na direita, olha a chance do Mirassol, olha o cruzamento. Faz o corte. A equipe do referência é escanteio. Tem mais alteração por aí. Vai voltando no Caco. E ele vai direto para a área para ajudar lá no escanteio. Saiu o Botelho, olha ele saindo lá por trás do jogador que vai bater o escanteio. Olha a bola na área, fechadinho, faz o corte à defesa. Então saiu o Botelho, entrou o Lukaku. Voltando com a camisa número 11. Olha a tentativa do Bernardo pela esquerda. Saiu a bola, posse é da equipe do Mirassol. Vamos nos encaminhando para o final de partida, hein? Teremos jogo até 28, depois vamos ver se o juiz vai dar algum acréscimo, né? Se vai acrescentar mais alguma coisa aí o árbitro. Olha aí o goleiro Giovani saindo para fazer mais uma defesa. Rodrigo, passe por dentro. Arthur fez o domínio. Bola na esquerda. A bola foi boa pro Bernardo. Ele tentou o domínio. Ele fica bravo consigo mesmo porque a bola escapa de seu domínio lateral. Mais alteração. Dessa vez na equipe do Mirassol vai o 16, Pietro. 16, Pietro. Saindo o Thiago, que entrou ainda há pouco. Olha aí o Pietro. Alessandro levou pro fundo. Tá sozinho ali o Pietro, vai fazer! Gol do Mirassol! Amplia no finalzinho! Jogadaça do camisa 10, Alessandro pela direita, ele fez a finta, tirou do goleiro, Pietro acabou de entrar. Primeiro lance dele, primeira vez na bola, primeira vez no gol. 2-0 Mirassol, Pietro, camisa número 16, tá com estrela aí o Pietro, na primeira oportunidade ele avança e faz o gol, no finalzinho de jogo, e vem de novo o Mirassol, olha a chance, faz o corte ali o Gui, Arthur, o João recupera de novo, Arthur brigou, ganhou, e vem o referência com Arthur Luíde. Vai conduzindo, fez o passe buscando o Lukaku, faz o corte mais uma vez o Luan. Tá parado o jogo? O que que marcou ali o árbitro? Deu impedimento. Impedimento no lance, aí vai entrando 13 Brian, vai entrar também ali o 14 Cauê, mexidas na equipe do Mirassol. Olha a bola cobrada lá pro ataque. Faz o corte de novo o João. Olha a chance. Sozinho invadiu a área. Vai fazer, Giovani! Mais uma defesa do Giovani. Mais uma chance teve a equipe do Mirassol. Cara a cara com o goleiro. Olha aí, invadiu a área para fazer o gol. Com os pés defendeu o Giovani, escanteio. Vai pra bola o Alessandro, quase o Alessandro coloca o terceiro no placar do Mirassol, olha essa bola, passa por todo mundo, não entra. A cobrança venenosa foi passando por todo mundo, ninguém desviou essa bola. E agora saiu aqui do lado esquerdo do ataque do Mirassol. Novo escanteio. Vem bola na área, hein? Olha aí a cobrança, a bola na área. A bola passa. Teve desvio de novo do goleirão Giovani. É escanteio para colocar lá do lado esquerdo. É o Cauê que vem para a bola. E o escanteio batido anteriormente foi pelo Thales, camisa número 15. Foi mais um que entrou ali e a gente não tinha visto. Então entraram todos os jogadores da equipe do Mirassol, menos o goleiro Felipe. E olha aí mais uma vez a bola na área, novo escanteio. Então entrou ali João Pedro 8, Carlos 9, Brian 13, Cauê 14, 15 Thales, 16 Pietro, 17 Thiago e 18 Lucas. O Pietro inclusive fez o gol. Vai o Cauê pra bola, curtinho. No primeiro pau cortou o Bernardo.
Tá impedido. Tá impedido por ali, 30 minutos já jogados. Eu não vi se subiu placa, não sei até quando teremos jogo. Na equipe do Referência também trocou quase todo mundo, se não me engano, só não entrou o Bispo, camisa número 5. Olha ele aí, ó. Esse é o Léo. Léo, camisa número 4. É, não entrou o Bispo, camisa número 5. Entraram ali o Giovani no intervalo, entrou o Gui, entrou o Scala, entrou o Heitor e entrou o Joãozinho. No momento em que apita o árbitro, final de jogo, vence o Mirassol 2-0 com gols de João e Pietro. Um jogaço, hein? Boa partida fizeram os dois times, fim de jogo. Muito obrigado a todos pela audiência. Quem quiser, segue lá a gente nas redes sociais, @fixproduções no Instagram e também @dodonarrador lá no Insta. Tamo junto e até a próxima. Arfix Produções, o craque, nasce aqui. Colégio Nobilis, com seus 27 anos, atua nas áreas de educação infantil, ensino fundamental e ensino médio. Possui um ambiente familiar e sala com número de alunos reduzidos. Utiliza o sistema tradicional de ensino. A melhor relação custo-benefício. Faça uma visita. Colégio Nobilis, a nobre arte de ensinar. Texan, há mais de 30 anos no mercado. A Texan é uma assistência técnica de referência na região do Grande ABC. Atende todas as marcas de televisores, som, videogames, notebooks, entre outros aparelhos. Além disso, a Texan também é autorizada Sony, Mundial e TRC. Conte com esse time de especialistas. Entre no site www.texanabc.com.br. Gostoso Delay Burger, o melhor hambúrguer artesanal. Smash Burger, hambúrguer defumado, hambúrguer artesanal. Delay Burger, o melhor hambúrguer defumado de Santo André. Peça pelo delivery 11 9 13 75 13 60 ou pelo aplicativo.